que se chamava? Um time out. Pois, mas era a porta fechada porque Covid. Time out. Ainda existe? Mais ou menos. Está fechado já. Então, como é que estão as vibes no Monte Isso? É a seguir, Francisco. Passa um bocadinho. Thank you.
sala soa melhor que a nossa sala de ensaio, então estou tipo, uau. É oficialmente o primeiro dia que os discos estão à venda. Custam 20 suspiros. Isto é a currency de hoje. E pronto, se curtirem. Se tiverem leitor de vinil. Ah, esta não é deste disco. Thank you.
desculpa. Sempre a mentir, como ao mesmo tempo não pensamos, somos.
Vitória. Thank you.